gente, já estamos em clima de festa junina, né? Mas que tal? Dale, Mariozan, festa na roça. E se tu gostou demais desse vídeo, não esquece de te inscrever no canal. É só clicar no botão vermelho aqui embaixo. Não custa nada, é totalmente de graça. Vai me ajudar muito. Vai ajudar o YouTube a entender que tu tá curtindo o conteúdo do canal e vai recomendar pra mais pessoas. Também não esquece de carcar o dedão no like, comentar e compartilhar com os amigos e ativar o sininho da notificação pra receber o alerta sempre que eu postar vídeo novo. Tá certo, meu povo? Um beijo e um abraço do tamanho do Rio Grande e até o próximo vídeo.